Respeita. Eu vejo aqueles homens chorando ali no Divino Pai Eterno, com aquele padre está pregando isso, aqueles homens do mundo mesmo, mas que ele respeita, tira o chapéu, é o padre Robson. Veja as missas que ele vinha, ó, no Gamo, em qualquer lugar, onde ele for. Padre de Melo assume a Associação do Senhor Jesus, substituindo o padre que desviou milhões. E adianta que não vai falar dos milhões desviados. O padre de Melo, primeiro nome Ricardo, assumiu a ASIF, Associação do Senhor Jesus, e já de início publica nota dizendo que não vai falar, por enquanto, dos milhões desviados pelo padre Robson e usados para pagar amantes, rapazes, gado, fazenda, casa de praia, casa de luxo, para manter a boa vida de seu antecessor, que só foi afastado devido aos desvios milionários descobertos, porque um dos amantes do padre resolveu chantageá-lo e a polícia desconfiou de onde o padre conseguia tanta grana, tanto dinheiro para pagar o ex-amante ou os ex-amantes. O padre de Melo prefere não comentar as sacanagens, desvio de conduta e desvio sexual do famoso padre Robson e sua hipocrisia. O atual deu uma entrevista com perguntas dirigidas e programadas e foge da imprensa como o Cramunhão da Cruz e como fugia Robson da verdade. E os confrades confiarem a minha pessoa essa missão que é muito importante de um grupo significativo não só na igreja em Goiás, mas na igreja do Brasil, né? Com grandes frentes missionárias e grandes obras que temos. Torcer para que este, o de Melo, que era estudante em Roma, leve um pouco mais o evangelho a sério, bem como o dinheiro dos fiéis, que, aliás, diminuiu na conta da associação, e que Robson, o padre safado, devolva o que desviou. Meu irmão e minha irmã, se os nossos líderes políticos, religiosos, se os nossos líderes, quem quer que sejam, tivessem os joelhos no chão, não só antes ou durante, mas sempre em suas vidas, para dizer ao Senhor da sua pequenez, da sua mediocridade, da sua insignificância, e com humildade se voltassem ao Senhor pedindo entendimento, sabedoria, discernimento do bem e do mal, nós não teríamos o mundo que temos.